Na semana em que o golpe militar de 64 completou 6 décadas, um debate discutiu como empresas públicas e privadas colaboraram com o regime. Além de espionar e delatar os próprios funcionários, a alemã Volkswagen facilitava a prisão ilegal de trabalhadores em suas dependências. A Petrobras também participou da perseguição política dos funcionários. Essas histórias vieram à tona após investigações do Ministério Público Federal a partir de material da Comissão da Verdade. Até hoje não houve qualquer condenação na Justiça e muita coisa ainda precisa ser esclarecida. A gente precisa da abertura de novos arquivos, que sabemos que ainda existem, os arquivos das Forças Armadas, que não temos acesso, da Marinha e do Exército, principalmente. Arquivos de empresas públicas, algumas agências públicas ainda se recusam a passar. E empresas que eram públicas e hoje têm capital misto, né, como a Petrobras, a Hidrelétrica de Itaipu. Então a gente precisa desse acervo para pesquisa avançar. A conivência de empresas ocorria em troca de isenções de impostos e ganho de terras. Naquele período, não havia fiscalização nos ambientes de trabalho. O apoio da montadora Volkswagen à repressão tornou-se público após a divulgação do relatório da Comissão da Verdade em 2014. O início da reparação aos trabalhadores perseguidos só veio em 2020. A empresa acabou aceitando, admitindo que, né, tinha esse trabalho de colaboração, cooperação com o aparato repressivo da ditadura e acabou fazendo com o Ministério Público Federal um termo de ajustamento de conduta. E aí ela fez uma série de ações, como, por exemplo, o pagamento de indenizações a esses trabalhadores, financiamento à pesquisa de outras empresas que foram também violadoras de direitos humanos durante a ditadura, dentre outras ações para tentar justamente, digamos assim, sanar um pouco e reparar um pouco os danos que ela cometeu. A responsabilidade das empresas na repressão aos trabalhadores durante a ditadura fez parte do seminário organizado por diversas instituições de pesquisa, entre elas a PUC-Rio. Lucy Praun coordenou a pesquisa sobre como a Petrobras atuou junto ao aparato repressivo do Estado para violar os direitos dos trabalhadores. As empresas mantinham listas com os nomes dos funcionários, considerados opositores do regime, e isso era usado contra eles, quando buscavam um novo emprego. As famílias passaram por muitas privações, né? E parte deles sequer conseguiu voltar para o seu local de trabalho. Ah, num dos livros que eu citei na apresentação, na investigação operária, né, naquele livro citado, o relato de vários trabalhadores que foram submetidos a esse tipo de violência, né? Um deles, inclusive, conta que chegou numa agência de emprego para procurar emprego e a moça da agência se deslocou da mesa e ele conseguiu ler na ficha, né, uma orientação para não contratar trabalhadores de que tinham sido demitidos numa determinada data, né? E aí ele faz a ligação, é a data em que tinha acontecido uma greve importante na região do ABC, ou seja, as empresas tinham orientação para não contratar grevistas. Se empresas foram coniventes com a ditadura, parte da resistência se instalou entre grupos religiosos. Apesar do apoio de setores da Igreja Católica, muitos padres apoiaram trabalhadores perseguidos. A partir de documentos históricos, a professora Larissa Correia pesquisou a relação entre organizações católicas, internacionais e o movimento sindical brasileiro. A religião, ela é um componente importante nos movimentos sociais. O que move as pessoas, principalmente num contexto de autoritarismo? O que faz as pessoas desafiarem a repressão, deixarem de sentirem medo, mas que o medo não fosse uma coisa que paralisasse elas e elas pudessem lutar a favor de direitos, a favor de justiça social, denunciando as arbitrariedades do regime. Entre a década de 1960 e 1970, uma onda de padres estrangeiros, em sua maioria vindos da França e da Bélgica, chegou ao Brasil com o propósito de realizar ações sociais. Eles eram chamados de padres operários e pertenciam a uma parte mais progressista da Igreja Católica. Foram apontados como opositores do regime e passaram a ser monitorados. Alguns chegaram a ser ameaçados de banimento e outros foram de fato expulsos. Os que saíram do país participaram de uma rede internacional de solidariedade aos exilados e denunciaram para a Europa e Estados Unidos as violações de direitos humanos ocorridas aqui. Os que permaneceram foram fundamentais para a resistência em solo brasileiro. Eles foram super importantes para o organizar as comunidades, que eram as chamadas comunidades eclesiais de base, e que depois, no período do chamado novo sindicalismo, foram participar de greves
E deram todo o apoio aos trabalhadores nesses momentos de greves e de outras mobilizações pela redemocratização no país. Isso foi fundamental. O professor de História Zósimo Trabuco investigou a relação entre setores protestantes progressistas com o movimento de esquerda durante a ditadura. A pesquisa dele está publicada no livro A Direita de Deus, A Esquerda do Povo, Protestantismos, Esquerdas e Minorias. Assim como entre católicos, evangélicos atuaram tanto na resistência quanto no apoio ao regime ditatorial. Tanto em movimentos de oposição ao regime e de defesa dos direitos humanos, como no caso do protestantismo ecumênico, das entidades ecumênicas de serviço, mas também de adesão ao regime, de legitimação à ordem política. E, ao mesmo tempo, no final dos anos 70, já se começa a formar uma cultura política evangélica que veio a dar na bancada evangélica dos anos 80 e que temos até hoje, que é uma cultura política do irmão, voto irmão, da separação de zonas de influência evangélica no meio eleitoral. A assistente social e pedagoga Silvana Santana fez uma cronologia da repressão aos grupos religiosos de matriz africana durante o regime militar. Ela lembrou que, desde a Primeira República, a polícia invadia terreiros de candomblé e umbanda, alegando crime de bruxaria. Durante a ditadura, a perseguição aos terreiros se intensificou. Mas foi nesses locais que organizações negras encontraram espaço para mobilização política. Figuras como Lélia Gonzalez, Januário Garcia e Silvio Aleixo se encontravam e organizavam a resistência a partir desses locais.